Fala galera, Wars Brasil, mais um produto à venda no Mercado Livre, um HD SAS da Dell, claro que serve para, né, qualquer servidor que seja compatível com o modelo, é o St3300657ss, ele é 300 GB SAS, 15k.7. Então seria o number dele, tudo certinho, tá? Tô com uma peça por enquanto, em breve vai chegar mais. Tá bom, galera? O link do anúncio vai estar na descrição. Clique em gostei, compartilhe, inscreva-se em nosso canal.